Fala galera, vamos falar um pouquinho sobre mochila para trilha? Muitos têm me pedido e hoje a gente vai falar da Montrail Transalpes da Colômbia, ok? Capacidade de 7 litros. Logo depois da vinheta a gente já entra aí no produto, bora! Cá está ela. Pessoal, essa mochila me surpreendeu pela quantidade de espaço que vocês vão ver que ela tem, ok? Ela é uma mochila capacidade de 7 litros e antes que muitos se confundem com isso, e é normal, tá? Quando a gente fala 7 litros, não é 7 litros d'água, é a capacidade de carga da mochila. Então você sempre vai ouvir falar em 4 litros, 8 litros, 12, 18 litros, 30 litros, não é que você vai levar 30 litros d'água. É a capacidade cúbica de carga da peça, ok? Então vamos lá. Essa é uma 7 litros, mas eu diria que ela facilmente poderia ser enquadrada na categoria 10, 12 litros, pelo como ela é compacta, você vai ver onde está o segredo dela. Vamos começar mostrando o primeiro bolso dela, que é para você colocar o reservatório de água, ok? Então você percebe que ela tem um tecido extremamente respirável, dá para ver aí na tela, ok? Extremamente respirável. Esse tecido ele é utilizado, a Camelback foi pioneira, Salomon e Columbia começaram a usar de uns tempos para cá. Columbia primeiro, Salomon agora por último aderiu, porque viu que é um tecido extremamente respirável. Então você colocou aqui, eu vi que tem um sistema legal para prender, tem um reservatório prático, que é um velcro. Prendeu, colocou, fechou o zíper, ok? Vamos para o segundo bolso. E aqui nós temos um bolso gigantesco, para você levar calça, kit primeiros socorros, corta-vento, bandana, capacete, ok? Entenderam? Capacete, acho que entenderam. É um local que você pode colocar, mas também dá para levar o capacete aqui na parte de fora. Você põe, prende ele aqui, tem um ponto para prender um equipamento, e ele fica aqui do lado de fora da mochila para você continuar com seu espaço livre aqui dentro. Legal. Vamos para alguns bolsos aqui, que esses você vai entender o grande segredo dela. Todos os bolsos dessa mochila são esse tecido expansível, que eu gosto muito. Por quê? Primeiro pela capacidade de carga que gera, por ele ser leve. É um tecido que não dá avaria. Eu tenho mochilas dessa daqui, tem já 5 anos de uso, bem usadas, se meterem em muitas aventuras comigo e nenhuma delas dá nenhum tipo de avaria até hoje, ok? Aqui você vai ter três bolsos. Esse primeiro bolso aqui, eu costumo deixar para colocar aquela peça de roupa que você tem que estar sempre à mão. Seja uma luva, uma bandana, não sei se você está numa parte baixa, não está ventando, lá em cima está muito vento, você quer colocar uma luva, quer colocar um gorro rápido, não quer ficar tirando e colocando a mochila, eu costumo deixar à mão. Ou até a corta-vento, cabe aqui os três nesse bolso, ok? Esse outro bolso eu já uso para comida, porque também você tem acesso por trás e consegue pegar aqui barra, azeitona, chocolate, castanhas, tâmaras, bisnaguinhas. Então, eu costumo levar nessa parte externa aqui, até porque a parte de menor impacto não vai esmagar, vai amassar tanto. E mais um terceiro bolso que você tem aqui para levar mais alguma coisa. Tem até um ponto para você prender chave do carro, algo do tipo aqui, ok? Mas você vai ter um outro bolso impermeável mais à frente que eu vou mostrar. Bom, vestindo a mochila, vamos lá? Ok. Bom, vocês viram da capacidade que ela tem para um reservatório de até 2 litros ali atrás. Ela vem acompanhada já de duas garrafinhas de 500 ml cada uma. Bem legal e bem bonita a garrafinha da Montrail, da marca da Columbia, ok? Aliás, dos modelos da linha da Columbia, Montrail, com o biquinho para ficar fácil acesso para você tomar, não tem que ficar puxando a mochila para cima, né? Às vezes acontece na prova que você vai puxar, você puxa o bico, já deve ter acontecido com alguns, começa a vazar água, Gatorade, faz tudo que ela, você tem que colocar de volta aquele bico ali, prensar. Esse daqui você não vai ter esse problema porque ele já está bem acima aqui para você, ok?
E um ponto aqui para prender. Você vê que todos os pontos eles pensaram na mochila para você prender o bico. Se você quiser carregar, né, tipo num ponto de abastecimento, você só desrosqueia, tira só essa parte do reservatório, abasteceu, fechou e depois que você vai guardar, para não precisar nem tirar o bico daqui do ponto onde ele tá preso aqui, ok? Bastante pontos refletivos a mochila tem também, eu gosto bastante disso. E aqui nós temos um bolso impermeável nessa parte da frente, para você levar alguma coisa que não pode molhar, tá? Cápsulas, aquele pó que você vai colocar na bebida em algum momento. E alguns bolsos, vamos lá. Você tem um bolso expansível aqui do lado. Cabe bastante coisa, ó, e você não cai nada porque ele tem essa proteção. Mais um segundo bolso, ok? Mais um terceiro bolso na mochila. E aqui mais um quarto bolso. E a mesma coisa deste lado. Vamos ter todos esses bolsos também. O ajuste da mochila também é algo que me agrada, porque eu tenho todos esses pontos aqui. Ah, o apito já vem acoplado à mochila, ok? Num ponto de bom acesso que você pode deixar guardadinho aqui dentro, certo? E aí eu vou te mostrar alguns pontos da mochila para você ajustar. Então você tem os ajustes dela que você consegue fazer de acordo com o seu tamanho. Você vê que essa última eu já deixei num ajuste mais largo para mim. E aqui, cada ponto desse. Você pode prender a sua mochila, fazer esse ajuste. Isso é bem legal porque, digamos que a mochila, vamos supor, aqui embaixo ela pega num ponto que me incomoda, tá pegando em cima do osso da minha costela. Ok, eu quero pôr mais acima, não tem problema. Deu uma sobra aqui, por exemplo, mas isso na corrida não vai me incomodar em nada, não vai balançar, nada disso, entendeu? O que importa é que ficou confortável para minha realidade, para o meu corpo. Então você tem muito ajuste, dificilmente não vai agradar para alguém. Como eu disse, aqui você afrouxa, tá vendo? Ó, aqui eu deixei bem no máximo, aqui já tá bem mais apertadinho. Você tem três pontos de ajuste e mais os laterais, que serve tanto como ponto de ajuste, como para você guardar o seu bastão. Então você liberou aqui. Colocou o bastão, seja por baixo ou por cima, ok? Apertei, enforquei, o bastão está preso. A mesma coisa desse lado, ok? Soltei, liberei aqui ainda do bastão, entrou, enforquei, resolvido, está alinhado aqui os bastões. Se bem que eu sempre indico, se você é rotineiro nas montanhas e usa os bastões, que você invista num cinto de utilidades que você consiga que seja porta-bastões também, porque eu acho bem mais confortável levá-lo. Eu coloco ele rapidamente aqui, giro o cinto, coloco ele aqui na parte de trás. Eu acho mais conforto do que na mochila, mas é questão de gosto e bolso também. Às vezes você não quer investir nisso agora, por gosto ou porque não quer gastar com isso. Essa mochila também atende perfeitamente. Para o uso dos bastões, para alocar os seus bastões. Ok? Bom, acho que deu para passar bastante coisa dela. Espero que eu não tenha esquecido nada, porque ela tem bastante utilidade realmente. E você encontra na loja do Equilíbrio Esportes, ok? Sempre com aquele desconto maneiro. É isso, até a próxima, um grande abraço.